Fala galera, seja muito bem-vindo. Oh, olha só, eu recebi uma caixa bem mistério. Mas olha, quando eu fui buscar e vi o que que tava escrito aqui, ó, o nome, quem me deram essa caixa, ó, a minha namorada lá no Brasil, Rio de Janeiro, hein, gente, passou de lá pra cá. Uma coisa que eu notou, a Alemanha, a alfândega lá na Alemanha, abriram a caixa. Será que foi um bomba aqui? Não, acho que não, alguma coisa não estava certo. Vamos abrir, gente, eu tô muito ansioso, vamos abrir agora a caixa e ver o que que tá, tem dentro. Nossa, eu tô tremendo, um pouquinho nervoso, mas tá bom, um pouquinho nervoso. Pera aí, a faca, tem que se cuidar. Isso é uma faca de pãozinho, hein? Ela é muito ruim, mas tudo bem. Deu aqui, ó. Tem que abrir com cuidado. Nunca é pra cortar nem para, pela barriga ou pro corpo. Agora sim, agora sim. Tá. A tampa. Ó, vamos ser dramático. Muito dramático, muito dramático. Tá bom, tá bom. E agora? Estamos quase aí. Se eu tirar essa tampa aqui, a gente vai ver o que, que tem dentro. Bom, eu tô vendo já aqui, ó. Negócio verde. Olha. Negócio verde que tá aqui, ó. Quem sabe o que que é? Eu não sei. Tá. O momento certo. Da minha namorada pra Suécia, pro casinho aqui. Bora aí. E vê. Agora eu vou abrir. Tá bom. Ó, cebolitos, ó. Cebolitos. Nem sabia que ia vir cebolitos. Assado feito de... Olha só. Meu Deus do céu. Eu tô sem palavras. Que quando eu fui lá no Brasil, eu comi muitos cebolitos que tinha aqui na Suécia. Nem cebolitos, outra marca. Só que é muito bom essa marca. Eu amo muito. Gente, bora pra frente. Cebolitos ganhei. Nossa, essa vai... Vou comer depois, hoje à noite. Tá. Calabresa, nisso. Ah, tem. Como chama? Miojo, né? Miojo que chama. Calabresa, pimenta, essa é muito forte. Calabresa com pimenta malagueta. O que é malagueta? Eu não sei o que é malagueta. E tem... Ah, tem aquela nova também que recebi aqui. Sabor de... Vou mostrar vocês. Eu já vi lá no YouTube vários e vários youtubers que comeu... Como que chama? Miojo com... Dó, chocolate e beijinho doce, que chama aqui, ó. Ou chama aqui, ó. Nossa, acho que eu não sei o que aconteceu, mas tá bem, acho que quebrou ou não, mas tá muito em comparação dessa daqui. Olha o tamanho, ó. O tamanho é, sei lá, mas gente, e tem uma coisa aqui que eu tô vendo, que não vou mostrar ainda. Vai ser a última coisa. Eu tô passado. Bora pra frente agora. Tem... Meu Deus. Isso é... Farofa artesanal. Com manteiga de garrafa. Acho que chama assim. Vou abrir só pra gente ver. Nossa, eu gosto muito de farofa, mas a minha namorada falou que essa daqui é o melhor. Então, vamos lá. Farofa artesanal. Eu nunca comi. Eu comi farofa, né? Mas com manteiga de garrafa. Que é? Manteiga de garrafa. Manteiga. Essa não, com certeza eu nunca comi essa daqui. Tem pedaços por dentro que remete ao que é.
uma coisa bem, como chama? Embalada? Eu acho que chama assim, eu não sei. É tipo pequenas. Como que fala? Em inglês se fala jar. Agora dá pra ver pelo menos o que é. Nossa, ela fez um trabalho. Deu trabalho pra mim. Abri essa aqui, ó. Ah, plástico, né? Cobriu tanto pra não quebrar. Olha, essa chama agora geleia. Laranja com cachaça, geleia. Olha que chique essa. Agora sim, agora deu. Laranja, geleia, laranja com cachaça, hein? Cachaça, eu já me ferrei bastante com cachaça. Tem álcool? Açúcar, cachaça, limão. É, não tem glúten, pelo menos. Álcool não tinha. Eu pensando, tipo, cachaça tem álcool? Sei lá. Eu sou doidinho, hein? Agora tem mais um, geleia de açaí com banana passa. Nossa, são muito chiques essas duas. Eu vou chamar, lata de vidro. Eu não sei. Bora pra próxima aqui, ó. Vermelho. Nossa, tô esquecendo as palavras em português do passado. Bom, tá escrito marca Piraquê. Tipo pirata, ó. Você roubou da loja, se não pagou, é isso? Acho que sim, ela não pagou. Piraquê, pirata, hein? Tá escrito goiabinha. É. Ela falou sobre goiabinha pra mim. Ela falou que é muito bom. Muito. E eu não sei o que que é, parece uma bolacha, bolacha até. Alguém de vocês já comeu goiabinha aí? Comenta aí. É bom com café, será? Muito bom. Agora vamos aqui, ó. Essa daqui. Opa! Uf. Aí, que medo! Achei que quebrei, que ia quebrar. Rosangela Loureiro, eu não sei o que que é. Sem lactose, sem conservantes. Sem. É alguma coisa para comer. Ah, bala de. Aqui estava escrito. Aqui, ó, nem vi. Eu já ouvi várias vezes. Queria ver com que. Olha aí. Bala de coco, eu ouvi tanta coisa sobre bala de coco, tanta coisa não, mas que é muito bom. Parece muito bom essa. Parece muito bom. Essa não sei. É, coco, né? Mas não sei como que vai ser. Ou a sabor. Mas agora eu tenho muita água na boca para experimentar essas comidas que aqui que tem. Ó, tem mais coisas ainda. Tem mais coisas aqui ainda. As surpresas que eu vou mostrar a vocês agora. Eu tô passando. É muito linda. Muito linda. Tá. Vamos lá. Eu fico emocionado. É tipo, sem palavras. É emocionante. Vou falar isso. Bora com uma caixa linda aqui. Olha. Tem uma roça, corda de roça, eu acho que chama assim, corda de roça. Olha, tá escrito, Hugo Boss aí, ó. Pode realmente, Hugo Boss, pode ser qualquer coisa, mas. E eu acho que eu sei o que que é, eu não vou falar, mas se eu acho, talvez, acho, eu não sei. É que eu mencionei várias vezes, que eu tô procurando desde que nisso que a gente começaram conversar eu e minha namorada com um do outro, que olha, eu tô já achando deodorante que mete perfume, eu mencionei várias vezes Hugo Boss, várias.
Eu não tenho palavras, não. Peraí. Eu tô tremendo até. Tô tremendo. Meu Deus. É muito lindo esse daqui. É muito lindo. Eu vou botar na minha mão. Nossa, meu Deus do céu, tem um cheiro muito bom. Sem. É, vontade de chorar, mas eu tô aguentando muito, tô, tipo, segurando muito pra não chorar. Meu Deus. Olha a caixa, olha esse perfume aqui, ó, Hugo. Essa foi uma surpresa que eu não sabia que ia vir. Tipo, eu nem sabia da caixa nenhum. Que é isso? Tem aquele pessoa muito conhecido, né? Cadê? Que faz vídeos, sabe? Aquele. Que nem um idiota, mas é. Através dele e outro, tipo, lá na época eu comecei a ficar interessado em Hugo Boss, só que eu nunca comprei aquilo. Acaba, eu não sei. Eu sou assim, eu trato as outras pessoas, mas nunca compro nada pra mim. Próxima. Aqui tem mais um que tá escrito também. Hugo Boss. Aqui, ó. Hugo Boss, uma sacola linda, vermelha, tipo. Não sei como remete, como que fala isso. Eu vou falar remédio. Vermelho. Peraí, deixa eu só colocar essa caixa no chão. Aqui, ó. E agora vamos abrir essa daqui. Hugo Boss. Meu Deus do céu, é também, é Hugo Boss, né? Uma camiseta, uma blusa do Hugo Boss também. Olha só, o perfume, camiseta, blusa, t-shirt. Eu fico muito emocionante com essa daqui, ó, que uma coisa que eu não esperava, tipo. As doces, ou miojos, a gente conversava sobre isso aqui. Ah, mas o Hugo Boss? Não. Pera aí. Tem uma carta aqui também. Eu te amo em inglês. I love you. Eu vou abrir. Vamos ver se eu ler para vocês ou não. Por aí. Tá bom. Primeiro eu vou ler rapidinho para ver. Eu não,
Feliz Dia dos Namorados. Isso que eu vou falar. Feliz Dia dos... Gente, eu não vou ler essa carta, não. Não vou ler. Eu vou guardar. Eu vou deixar vocês com... Eu não sei. Essa não pode ler. Com carinho, é a minha namorada. Estefânia. Ela chama Estefânia. Oh, entrando como um bolsinho. Oh, gente, olha, coloquei a blusa que ela me deu. Ai, amei. Amei esse cor. É, combina muito com meus olhos, hein? Perfume de boys. Meu Deus. Quem é que tem a melhor namorada do mundo, hein? Ai, amei. Fiquei muito passado. Gostei. Oh, boys. Gente, olha, eu experimentei goiabinha. Muito bom. Eu tô vendo. Eu liguei pra ela, eu falei que, ó, a goiabinha vai passar muito bem com café, que tem tipo biscoito com pasta de goiaba por dentro, hein? Alguém de vocês já comeu goiabinha? Muito bom. Queria muito mostrar a vocês a caixa que eu recebi. Meu Deus do céu. Eu sei que eu não quase nem postei nenhum vídeo. Mas olha, eu levanto e trabalho. Depois eu fico reformando o quarto junto com a minha mãe. É assim todos os dias agora. Tipo, a gente termina 10, 11 horas da noite. Tipo, bem tarde eu fico super cansado. E tipo, sem tempo para gravar nenhum vídeo para vocês. Mas, olha, só falta para pintar as paredes, colocar o piso, mais alguns detalhes, trocar as portas, e aí o quarto vai estar pronto. Tipo, a gente fala, tipo, daqui uma ou duas semanas o quarto vai estar pronto. Meu Deus do céu, ainda tem que pedir a cama lá na loja que chama IKEA. Mas simplesmente é por isso. Tô levantando, trabalhando, reformando. É por isso que eu não tenho tempo. Não tinha tempo para gravar nenhum vídeo a vocês até agora. Olha, que recebi essa caixa. Minha mãe hoje, ela tá saindo happy hour com o trabalho dela. É por isso que eu não estou fazendo nada no quarto, hein? Ou eu ia estar lá reformando, depois só dormindo lá na minha cama, hein? Ai, gente, eu tô passado, realmente. E fiquei feliz pra ter você assistindo igual sempre. E me fala aí nos comentários se gosta de ceboletas, você comeu goiabinha, você comeu essa bala de coco... alguém de vocês já experimentou, como assim, miojo de doce, beijinho ou chocolate, hein? Isso vai ser novo pra mim. Eu vi vários youtubers passando a fazer comendo. Eu vou chamar minha irmã pra gente comer junto e até gravar ou fazer um vídeo live junto com vocês comendo esses miojos. Ah, e a farofa, já comi farofa, mas... Assim não, manteiga ou sei o que, parece muito bom. Oh, artesanal, ei, parece muito bom, gente. Eu não vejo a hora não de abrir a farofa, comer. Sim, ai. Então, se você gostou desse vídeo, por favor, seria incrível. Se deixa o seu like aí, inscreva no canal. É gente igual sempre, hein? Se cuida aí, eu fiquei muito feliz, olha, de coração, muito feliz para ter você assistindo. E até mais, nos próximos vídeos, eu te prometo que vão sair mais vídeos daqui a pouco, hein? Quando eu e minha mãe tá pronto com a reforma. Ai, é muito trabalho com o quarto, muito. Beijo, tchau, se cuida aí, hein?